criou o mundo, criou o céu, a terra, as estrelas e o mar. E Deus fez o homem e deu a ele a fé, a esperança para se reencontrar nos momentos mais difíceis. E num esforço supremo para levar Deus até você, aqui está o pregador da fé, Pastor Joaquim Gonçalves, nos traz Fé para Vencer. Deus está operando através do homem que ele tem escolhido para este propósito. Portanto, se algum conforto em Cristo, se alguma consolação de amor, se alguma comunhão no Espírito, se alguns entranháveis afetos e compaixões, completai o meu gozo para que sintais o mesmo, tendo o mesmo amor, o mesmo ânimo, sentindo uma mesma coisa. Me leva, irmãs Neidila e Raquel, cantando em momentos do Tabernáculo da Fé. Divinos que vão caminhando, deixam as marcas de sangue na terra, vão marcando. Eu gostaria de andar contigo, Senhor, por isso tu for, me leva, Deus de amor, me leva. Quero conhecer o grande palácio nos céus que tens para mim. As ruas de ouro, o mar de cristal, a árvore da vida com seus frutos eternais. Deixa eu contemplar o Senhor de toda a criação. Dá-me, Senhor, pois sei que sozinha, Senhor, eu não vou chegar lá. Venha comigo, pois sozinha não vou encontrar. Mm-hmm.
crescer. O grande palácio nos céus que tens para mim, as ruas de ouro, o mar de cristal, a árvore da vida com seus frutos eternais. Deixa eu contemplar o Senhor de toda a criação. Dá-me, Senhor, tua mão e tua proteção, pois sei que sozinha, Senhor, eu não vou chegar lá. Sozinha não vou encontrar. Me leva, me leva. Ouvintes, a revelação da Palavra de Deus, das Escrituras Sagradas, nos mostra que Deus atua, opera, através do homem, a favor do homem. É muito importante cada um de nós identificar o seu valor, reconhecer a sua posição diante de Deus. Dotados de modéstias e com aparência de piedade, os homens se tornam até mesmo hipócritas, enquadrados naquela profecia tão real, tão dramática de São Paulo, na segunda carta a Timóteo, capítulo 3. Eles negam a eficácia desse mistério da piedade, que é Cristo na igreja. Não é vantagem nenhuma. É fugir da realidade, é fugir da responsabilidade de responder como cristãos. Você vê que a tendência humana é se envergonhar de Deus, o que não significa muita vantagem diante do próprio Deus. Num sentido, está tudo bem. Estamos sempre aquém, miseráveis homens que somos. Mas em outro sentido, não. Veja só a tendência humana. Nós, os homens, temos uma tendência de negarmos a nossa religião, a nossa fé, diante de pessoas descrentes, em meios, lá diante dos meios, que não temem a Deus. Pedro esteve lá, acabou negando a Jesus Cristo. Já por outro lado, quando estamos entre religiosos, entre pessoas que têm fé em Deus, nós queremos ser mais do que elas. Queremos ser mais religiosos, mais santos, e apresentarmos uma aparência
mais santa, mais cristã do que todo mundo. Isso é não saber onde está parado. Agora, identificando assim que Deus em morfe, Deus em Jesus Cristo, que não é apenas uma teofania, porque uma teofania é apenas uma aparição. É Deus no homem. Aí então faz o ministério do Filho do Homem. Deus atuou, operou mesmo através de sonhos, de anjos, mas, por último, através do corpo humano. E para isto, corpo me preparaste, diz as Escrituras. Se referindo ao corpo de Jesus Cristo, que não se limita somente à pessoa de Jesus. Se refere ao corpo de Jesus, que se refere a todo o corpo, a igreja dele, a esposa dele, porque a esposa é o corpo do marido, enquanto que ele é a cabeça, exercendo domínio sobre este corpo. Então agora, ele está operando através do homem que ele tem escolhido para este propósito. O mundo vive sob experiências de pessoas que cumprem propósitos, tanto de um lado como do outro. Há pessoas que, através das quais, Satanás opera com propósitos definidos. E aí estão os grandes gênios de tudo, de tudo que existe no universo. Bola, cinema, religião, homens sendo usados. Satanás não faria um dano sequer se não encontrasse um corpo para ele usar. E agora Deus se sujeitou à mesma coisa. Então ele usa o seu corpo. É Deus na forma de homem. Estudar raízes de grego, de hebraico, isso que não leva ninguém a lugar algum. A verdade é essa experiência que foi vivida lá na Bíblia Sagrada, tanto no Novo quanto no Velho, tanto no Velho quanto no Novo Testamento. Um exemplo a se destacar é a da Virgem Maria. Não havia nenhuma pretensão de ser ela aquela virgem que conceberia e daria à luz um filho. Mas, no entanto, ele tomou forma através dela. Se você quer encontrar a expressão máxima da humildade de Deus, por que não dizer da humilhação de Deus? É saber que Deus está em você. É que Deus está em mim. É que Deus está no homem.
Deus, o Espírito Santo, ocupar lugar na vida do homem, da mulher? Ora, mas ele não fez anjos para isto. Anjos seriam muito mais adequados, muito mais próprios, muito mais indicados para a manifestação de Deus na terra. Mas não. Os que pecaram, caíram, não há redenção para eles. O homem pecou, todos pecaram, mas há redenção para o homem. E esse homem, uma vez redimido pela fé no sangue de Jesus Cristo, ele se torna, na linguagem de Paulo, templo do Espírito Santo. Essa mulher se torna em templo do Espírito Santo. Agora você tem que saber qual é o corpo que é de fato templo do Espírito Santo. Esse corpo está dentro do corpo. É o corpo imortal. Esse que é o mistério da piedade, isso é que é Cristo em você, Cristo em vós, a esperança da glória. Oh, esse é o desvelar de Deus. Se desvelando na ignomínia, no fracasso, você vê quando Paulo disse, que contradição, meu Deus, quando estou fraco, estou forte. Quando estou forte, estou fraco. Aí que você vê o homem interior e o homem exterior, qual deles está dominando a máquina? Qual deles está dirigindo a máquina? Esse aqui é o mistério. É que é o mistério da piedade. Sempre, sempre, esse mistério gosta de ser identificado. Ele é trino. É Deus em Cristo. Cristo na igreja e a igreja no reino restaurado. Você viu agora por que Paulo disse a carne, o sangue, não herdam o reino de Deus? Você encontra um corpo dentro de seu corpo. E é esse que é você. E ele está velado por esse corpo exterior. É por isso que o Espírito Santo recomenda, através das Escrituras, nos corações das mulheres, para se vestirem com pudor, com vergonha, com modéstia, não cortarem seus cabelos, não pintarem seus olhos, suas unhas, não andarem cascavelando com esses saltos finos e altos. Porque esse é lá dentro, é o homem interior. Porque aí não há macho nem fêmea, é que a mulher, o homem interior que a mulher tem, não é feminino, é o mesmo que o homem tem. É o mesmo Deus, é o mesmo Espírito Santo. Para cumprir cada um seu propósito de mulher, de esposa, de mãe, de homem.
de esposo, de pai. Ah! Onde há verdade, a luz se alegra. A luz rejubila. Agora veja, tomar forma de homem. O profeta de Deus, tendo um amigo que gostava de caçar com ele, nos Estados Unidos, lá por aqueles desertos, esteve com ele na África, e ele disse: irmão Brana, no milênio nós vamos caçar? Ele disse: não, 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 meu irmão, no milênio nada vai morrer, nada, absolutamente nada. E aí ele deu grande exemplo. Parece que o caçador, que isso é coisa que vem no sangue, é da Bíblia, é o caçador e o pescador, sente. Ele ficou meio triste, quer dizer que no milênio eu não vou poder ter essa experiência, essa emoção. Ele disse: olha, o profeta de Deus disse, se você fosse um porco e se transformasse em homem, que você é agora, você gostaria de tornar a voltar a ser porco? Ser um porco lá no chiqueiro? Claro que não. Ele disse: você multiplica isso milhões de vezes em relação àquilo que vamos ser. Agora, pense um pouquinho nesse Deus tão grande, tão puro, tão exato, tomará forma de homem. É milhões de vezes do que o homem se transformar em um porco. Para sujeitar-se não somente à morte de cruz do Calvário. Por isso que Paulo disse: eu carrego as marcas de Cristo no meu corpo. Já estou crucificado com Cristo. E ele se refere isto à igreja, que é o corpo do Senhor que está crucificado com ele. É grande coisa o corpo humano. Não vale mais do que 84 centavos de dólares, materialmente falando. Grande, grande valor como um condutor. Condutor do corpo de Cristo. Em nome de Jesus Cristo, sustente esta fé, esta luz, porque isso é de você, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
Oh,